apoio especial também da moçada da, do Alto Posto Marinho. Sereia de Barra do Ouro. Só gente boa, né, pai? Apoiando esse mega evento que é tradição. Bora pra cima! Good pick, y'all. América vai 12 anos. A festa que é tradição em Filadélfia, Tocantins. Trazendo as melhores atrações pra você curtir no volume máximo. Até amanhecer! Se você não for sua gata, vai! Ludmila Medeiros, grande abraço pra você também.